Depois da escola, sabe o que eu mais gosto de fazer? Preparar um lanchinho gostoso. Minha mãe me ajuda a escolher uma receita saudável que me dê energia e vontade de brincar. É muito gostoso e divertido. Que tal você também tentar aí na sua casa? Que delícia! Ficou muito bom!